esperado, Guilherme. Chegamos. Começando mais um vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. É o seguinte, estamos com um RP novo aí, que vai ter de vez em quando. Daqui a pouco explico mais, vai. O pessoal tá disposto a ajudar aí? Como é que é? Pergunta pra eles, prefeito. E aí, grupamento, vocês estão dispostos? Sim, senhor! Eles estão com energia. Quem que você trouxe aí, Russo? Eu conheço alguma da sua rapaziada aí, mas tem caras novas aqui. Certo. Eu falei pra você trazer a elite, né? Positivo. O senhor vai conhecer cada um deles. Fantaria. Abre alas aí. Zedeiros, ordem, acompanhar o prefeito, execução. Sai da frente aí, cidadão. Bom Fica dia. Na frente, não. Daquele... Guerreiro do fuzil, se afasta, viu? Bom dia, o negócio de noite é bom dia. Prefeito, não quero ninguém de fuzil atrás do meu pelotão, não. Estamos desarmados, viu? Grupamento Alfa, meu comando. Grupamento, sentido! Quê? General Russo apresentando o grupamento Alfa. Bom, apresentado? Já tô me sentindo protegido. Palhaço do caralho. Essa é a ideia. Tapa nesse prefeito, velho. E quem mais que você trouxe aí? Com você aí? Quem que tá no seu suporte aí? Vamos lá. Um por um, certo? Por escala de hierarquia, os senhores vão se apresentar. Execução. General Cash se apresentando, senhor. Coronel Oliveira se apresentando, senhor. Tenente Coronel da Silva se apresentando, senhor. Capitão Moura se apresentando, senhor. Primeiro Tenente Rachel se apresentando, senhor. Subtenente Daenerys se apresentando. É o mais palhaço do que Tenente Cordeiro se apresentando, senhor. Então, coincidentemente. Olha minha cara, velho. Meu personagem parece um cara de massinha, velho. É isso. Olha o meu cabelo verde, velho. Por que eu tô com o cabelo verde, cara? Equipe boa, hein, Russo? Bom. Guerreiro, primeiro precisamos do espaço nosso, certo? Precisa de uma arma, velho. A gente tô desarmado aqui de farda, eu tô ficando doido já, velho. A gente precisa de um local isolado com proteções, certo? Você só sabia que ia acontecer algo assim, eu já pedi algumas reformas aí, melhorias em uma área da cidade que já foi utilizada pra isso no passado e que agora a gente pode atualizar pra atender as funcionalidades de vocês aí. Eu sabia que vocês estavam vindo aí. Ah, não, imagina. Tá terminando os últimos detalhes já no ambiente que vocês vão estar se instalando, né? Essa aqui é a minha prefeitura, eu trabalho aqui todos os dias, já fui sequestrado aqui algumas vezes também. Ah, tá, não, mas que lugar horroroso, velho. O senhor tem segurança. Que lugar horroroso, velho. Tá 3 dias que eu preciso. Tá bom, né? Pra ele se tornar um militar. Achei que você é o quê, ô? Seu gado do caralho. Que porra de 3 dias, caralho? Uma das salas aí da gestão administrativa da cidade. O nosso trabalho aqui, como basicamente... Como foi 6 meses lá e não tem nada? Da cidade, em questões só de... Só tem bicho burro aqui, velho. Roupa aqui dentro. General. Prossiga, Guilherme. Seguro ficar muito tempo aqui sem arma? Negativo. Ele tá providenciando material bélico aí. Nada. Também tô me sentindo estranho, Guilherme. Capivara, ó. Você como chefe de segurança, te apresentar primeiramente aqui ao batalhão, pode batalhão capivara, Alfa. Para, mano. Vou estar de arrancar a arma da mão dele, velho. Ajudar a controlar um pouco do caos que tá aí. O cara de cafetão do caralho. Maior aí é o grupamento à vontade. Caveira! Isso não é problema, porque aqui vocês estão com o Estado. É o maior poder e dinheiro nunca é um problema pro prefeito. Então bota na minha conta, caralho, dinheiro. Dinheiro eu gosto, irmão. Deus, tá recuperando bastante aqui. Eu vou raspar esse pessoal daqui, filho. Já a gente vai estar fornecendo o bom e do melhor só pra vocês em questão de estrutura e equipamento. Não vai ter economia porca sendo feita com poderio militar aqui do Cidade Alta. Tem, general. 3, 4 combos aí. Até esse local nós vamos chegar lá desarmado ainda? Traz aí. Positivo, guerreiro. Pelo que eu tô entendendo aqui, o batalhão tá lá, a gente vai ter que desarmar até esse ponto. Infelizmente. Mas eu não acredito. Tem mais alguém que saiba de nós aí, guerreiro? Não, eu não acredito que... Deixa eu te falar. Um gritou comigo. Que é isso, gritou, cara? Contigo. Mas o que você fez pra ele gritar contigo? O patrão me ligou e me apressou. Tá rolando aqui, velho? Aí, o moço, que quem manda sou eu. Ele gritou comigo. Oh, Harris. Meu Deus. Não fala uma coisa. Esse pessoal não tá acostumado com como é que a gente trabalha ainda, Harris. O que tá acontecendo aqui, cara? Tô boiando nisso aqui. Eu sou trebi, mas é que eu não tô acostumado. Mas quem é essa do meio aqui, hein? Meu amigo. Não tira o olho, não. Tá olhando, eu vou olhar, fi. Tá olhando, eu vou olhar. Deixa eu ver como é que tá. Boa noite, pelotão. Ninguém deu boa noite. Certo, grupamento, atenção. Grupamento, descansou. Certo, guerreiros. Seguinte, fila única. Começando por essa fileira, me acompanha, execução. Ô, guerreiro.
Você já viu que tem uma moça ali, hein? Aquela moça ali tem que pegar o contato depois pra mim. Deu zoom, certo? É, né, coronel? Putaria. O nome dela é Morena. O nome dela é Morena aqui. Meu nome é Moreno, você sabe, né, Jorge? Positivo. Eu já tava imaginando isso, viu? Moreno, guerreiro. É que te chamo de Moreno. Moreno. É, meu nome é Moreno, acho. Pode ir nesse nome, guerreiro. É isso sim, foi falado, guerreiro. Cinco tom. Já vi palhaço lá fora, lá. Já vi palhaço sem camisa, passando radinho lá. Tá lá na frente lá. Que a indivíduo em cima da joalheria, senhor. Que adianta um pilotão fantasma sabendo a cara de todo mundo? É, tá mais a cara amassada sua. Não. Eu tive problema com pressurização do avião, no meu avião aí, entendeu? Tá parecendo uma formiga, porra. Vida de inseto, guerreiro. Olha isso aqui, cara! Ah, eu gosto. Essa guerreira aqui, que eu não tô reconhecendo. Mãe, gosto do guerreiro Raidu. Meu Deus do céu, velho. É, dê uma olhada ali na porta ali rapidinho. Já tinha palhaço ali sem camisa passando no rádio ali já. Então, eu já sei o que eu vou fazer aqui. Eu não vou. Já temos o plano já. Eita, cara, aí sim. Eita, esse lugarzinho aqui. É, você viu o sinistro? Lugarzinho bom, vai. Ah, sai por fora, entendi. Barca, vai. Barca aí, pessoal, barca. Só embarcar, gente. Pode ir aqui, guerreiro. Sobe. Vem comigo, meu querido. Bom, excelente, guerreiro. Pode subir. Chegamos aqui na nossa base aqui, ó. É o seguinte, resumindo a série aí. Vai ser uma sériezinha de pouco vídeo, só de vídeo de sábado, provavelmente. Ou na quinta também, quando não tem. A gente taca alguma coisinha aí, tá ligado? Vai ser aqui, a gente vai fazer tipo um EB, só que é um grupo mais fechado, tá ligado? Tipo um EB a gente vai fazer aqui. Trabalhar no Cidade Alta. É, aqui a gente conhece bem, né? Aqui a gente conhece bem, aqui a gente já tá na nossa casita. Eu quero ver vagabundo entrar aqui, filho. Entrar aqui é balaia, sabe? Aqui é morte. Pode desembarcar aí, pessoal. Valeu, permissão, general. Permissão, general. Pode desembarcar. Vai lá. Desembarcando. Caralho. Desembarcando. Bora. Fez a gracinha ali com a polícia. Se acusa. Não vi se acusa. Isso aí. Se acusa. Lá na Cinco Tom, senhor? Sim. Sim, senhor, foi eu, senhor, Subtenente Havertz. Subtenente Havertz, bom. Sim, senhor. Excelente, guerreiro. Guerreiro. No Fora de Forma, o senhor vai conversar comigo, viu, guerreiro? Sim, senhor. No Fora de Forma, a gente conversa. Tá aqui, Russo. A Meimei, aliás, certo. Você falou que Meimei é o sobrenome é melhor, né, no caso. Então, positivo. Aqui à sua frente, Coronel Aleluia, aqui, ó, da cidade. Certo, piorou mais ainda, pô. Boa tarde. General Russo. E o Russo trouxe o Batalhão Alfa, que é um grupamento militar aí também altamente capacitado aí, estratégico, periculoso, fantasmas, que vão estar somando força com a gente. Tá jogando muita responsa, irmão. Isso aqui vai se dar uma merda. Senhora, poderia me apresentar as divisões da sua polícia, guerreiro? Equipamentos de vocês, né, ali, ó. Vocês podem estar olhando ali os veículos que foram cuidadosamente modificados aí. Certo. Já grupamento, atenção! Patrulha. Vai lá. Frente pra direita! Caveira! Bom, prossiga, guerreiro, com a informação. É, então aqui o que a gente tem pra trabalhar aqui, eu acho que vai agregar bastante pros senhores. Eu pedi pra... Deixa eu esperar a decolagem aqui. A qualidade da imagem, guys, fica diferente aqui nesse servidor aqui, porque aqui não pode ter mod gráfico, tá ligado? Então vocês estão vendo que tá diferente no meu vídeo. A gente tem aqui alguns veículos pra movimentações mais rápidas e mais também bruscas, assim, vamos dizer assim. Então... Lá naquele canto ali, a gente começa já com um veículo blindado, né? De quatro rodas. Porém, não, que cabe, eu acho. Não. Ô, prefeito, tá dando um tapa na sua nuca, velho. Ali um carro um pouco mais ali, sei lá, um terreno externo, uma movimentação mais rápida e também com poder de fogo. Em cima a gente pediu pra colocar ali uma metralhadora. Pra necessário um combate armado. Já tem aquele veículo. E aqui é o grande, né? Aqui eu acho que é o caveira aí da tropa aí de vocês. Esse é blindado, excelente. Seis rodas, sobe, entra na água, sobe no morro e cabe bastante. Canhão é funcional? Não sei. Podemos estar testando. Canhão é funcional? Podemos testar. Muita casa vai cair, hein? Porra! Prefeito, guerreiro. Vou deixar bem claro. Usando aí de dois material aí excelente pra nós, hein? Luz e som. Fumaça, viu? Atordoar a bandidagem assim. Na hora do conflito. A gente gosta de aparecer assim, viu? Viu? Eu também não sei. Eu ia atirar naquele veículo. Eu não sei como é que é aqui essa situação antes. Se passar a aeronave aqui, vai ser abatido.
uma máscara maior. Vocês viram que vocês estão próximos de uma comunidade aqui também, né? Cuidado, guerreiro. Vai com calma, vai com calma. Senão vai machucar aí. É isso. Uma queda de madura aí. O guerreiro caiu e não levanta mais não ali. O que é aquilo ali, meu Deus? Ah, aqui é a cadeia, ó a cadeia, ó a cadeia. A gente vai inaugurar essa cadeia hoje, viu? Positivo, pô. Temos dois voluntários, dois. Excelente, bom. Gostei dessa área de musculação aqui, ó, TFM. Então você vai também, é três aí, ó. Três. Aqui é o local onde vocês encarceram as pessoas. Se vocês prenderem alguma pessoa, ele vai ficar restrito a essa quadra aqui atrás, a academia à nossa direita. E também a parte interna, caso os senhores permitam, tá? Que é os dormitórios onde eu vou mostrar pra vocês logo em seguida. Caralho, ficou doido isso aí. Dormitório, tá, pessoal? Essa porta aqui, ela dá para a quadra. Então, caso vocês queiram deixar essa porta aberta ou não, é critério de vocês, tá? Sai daí, guerreiro! Nunca pise aí, viu, guerreiro? Sai do redondo, irmão. Sai do redondo. Não é possível que você pisou aí, ô demônio. Tenta comigo de novo. Olha. Caraca, esse alfa, é tá? Isso. Tá bem iluminado, né? Tava esperando por isso não, guerreiro. Passou alguma coisa aqui. O que foi? Atualiza aí. Atualiza aí. O que foi? Pega. Quem é o palhaço lá na frente sozinho, porra? Os caras podem estar emboscando ele aí. Quem que tá sozinho lá na frente? Fala aí, guerreiro. Foi averiguar a placa ali. Pô, mas você vai sozinho? Você tá de brincadeira, né? Eu pensei que tem gente comigo aqui atrás, pô. Pô, olha pra trás, cara. Não vai ficar sozinho lá não, hein? Já que a placa tá em igreja, viu? Vai ser desculpa pra bijão e reclamar. Ah, deixa entrar que você sabe como é que é. Qual a graça do senhor? Ah, meu mendigo. Agora pode entrar salvagem. Você mendigo? É, eu chamo de Antônio. Como é que é? Tem que sair pra comprar celular, comprar tudo. Antônio? É, pra chamar de Antônio, né? Pode crer, você faz o quê? Parte de segurança ali do juiz? Do prefeito? O senhor quer essa segurança dele também? Segurança, isso. Do prefeito. Entendi. E da prefeitura. Vocês eram militar antes? Eu já, no interior, já servi sim. É, bandido. Não, não. O quê? Não, não liga pro meu pai, não. É bandido. Tu vai testar pra ver se tá funcionando. Ei, passa devagar, viu? E aí, guerreiro? Você falou pra mim que era da rota, né? Como é que era? No padrão caveira, pai. Correto. Então lá você já teve um treinamento assim, não já? Com certeza. Basta um pouco, então. Faça um pouquinho, faz prefeito, um senão vai junto. É, vamos lá, hein? Só duas só, hein? Quero ver, hein, guerreiro. Vai lá. Bom, sustenta, hein? Quero ver. Bom, sustenta. Tá fraco? Calma. Aí, é que às vezes, né, você fala que tá fraco, chute. Toma, entendeu? Eles têm que testar pra ver o potencial da opressão que pode ser feita nas ruas. É, porque... Calma aí, cansei. Aí, ó. Toma, já tá bom, calma. Tá tranquilo ainda? Vê se tanca três. Vai, mora. Pode dar uma. Que isso? Você quer dar um tiro nele. Aí, ó. Boa. Olha que legal, pô. Só isso, guerreira. Só isso, guerreira. Olha no olho dele, vai. Quero você vibrando. Aí, calma. Come terra. Ah, não, tá cuspindo em você, Moura. Vai deixar isso aí, Moura? Cuspi no chão. Boa. Tá aguentando, guerreiro. É isso, aguenta. Aguenta aí, ó. Já tá treinado. Mais forte que o outro, hein? Já treinou muito na roda. Mais forte que o outro, hein? Isso é muita coisa. É, né, guerreiro? É, guerreiro, você vai desmaiar, guerreiro. Tá bom, acaba os colagens. Então, deixa eu te falar, cara. Tem umas coisas aí que eu precisava passar pros senhores depois, que vai ajudar muito, entendeu? Que eu sou um dos caras que tá todo santo dia acordado e presenciando de tudo. Atentado à prefeitura, sequestro, mensagem de criminosos a prefeito. Tudo. Ontem mesmo foi um atentado que o prefeito tava falando ali, foi em frente à nossa casa lá. Positivo. E aí foi uma família de rua aí, uma tal de Medellín, já sei quem é a 01 deles. Já sabe onde que fica? Informação. Já, tudo ali no nosso bairro. Entendeu? Então se você quiser pegar meu número, quiser trocar uma conversa, eu venho aqui, sem problema algum. Já sabe, tem moto aí. Você tá na rádio? Tô na rádio. Ele foi na direção da entrada B lá, hein? Não, tá dando a volta, tá indo pra lá, eu acho. Ali, pulou ali, à esquerda. Eu vi. Aí já vai passar não, ainda vai passar não. Cadê vocês? Com a VTR, vem. Tô aqui na entrada da aula. Lanche tem da médica aqui. Mas tem de carro não? Ninguém tá de carro? Negativo. Tá todo lugar do carro aqui, eu vou pegar um. Galera, é o seguinte, a gente vai fazer uns testes aí nos carros, tá ligado? Vamos botar esse vídeo no sábado aí. Vamos botar um videozinho pra vocês aí. Calma aí. Conseguiu ver ele? Tá por aí ainda? Negativo, aqui não, negativo. A entrada da alfa tá safe. Acho que ele não vai estar por aí, não. Não vou sair, não. É esse? É esse aqui que eu quero testar. Calma aí. Deixa eu ver esse negócio aqui. Quanto será que cabe nesse? É, não sei. Tem que entrar aí.
Caraca, olha esse blindadão, velho. Agora a gente vai testar, calma aí, coisa por coisa. Esse aqui é o primeiro, ó. Vamos testar esse blindadão ali agora, vambora. Esse blindado não é anfíbio, né? Não, ele começou a navegar ali, mas depois afundou e me lasquei, perdi a sua. Positivo, positivo. Ele foi navegando, eu fui seguindo. Vou dar um disparinho nessa pedra aqui, acho que não vai quebrar, não, calma. Gostei, gostei. Seria bom um outro veículo pra gente ver. Deixa eu só ver, não, só quero ver a distância que isso aqui vai. Interessante. Rapaz, esse blindadinho aqui é bom, hein? Ele é rápido. Esse aqui, né? Ele é rápido, pô. Isso aqui pra entrar na favela é bom demais. Já testou tiro nesse aqui? Pra lá, parece que tem uma favela pra lá também. Né? Tem favela pra lá, não tem favela ali? É, ali pro lado do Vieira. Naquela direção tem uma favela. Entendi, entendi. Eu quero ver a resistência desse carro aqui, entendeu? Ah, eu acho que ele vai resistir bem, viu? Você acha que é bom? Eu não sei se ele vai varar fácil, mas o outro entendi, ele varou, mas ele, o motor foi intacto. Mete bala aí no pneu de novo, vai. Sai do outro lado, guerreiro, pra não morrer aí, viu? É, cuidado de tomar tiro aí, caralho. Tá. Agora é o seguinte. Vem na frente, na parte da frente. Eu quero que você dê tiro na parte da frente do blindado, vai. Que pegada de hoje? Não, aí você dá um tiro de vez, calma. Aí eu te falo. Vai. Se pegar em mim, tem falha, caralho. Vai. Pode rajar, vai. Pode rajar, vai. Eu vou andando e vocês vão rajando. Vai. Interessante, calma. Tá. Tá quebrando um pouquinho, mas tá. Você tem que entender que na favela, se tiver uns 10 caras metendo bala nesse carro aqui, talvez ele não aguenta muito não, hein. Ó. É, pois é, mas só que o bom que tem o tanque, né? É, aguentou bem. O problema é que tem que ter cuidado, que se for na comunidade com muita pessoa e os caras rajar, acho que dá. Tem um probleminha aí. Apesar que se tiver as 10, 15 cabeças juntas e pegar esse canhão nele, já é só uma também. É, exatamente. Ele tem que... ele tem que ficar esperto com isso. Dependendo do aglomerado, é só uma lá. Caralho, as marcações que ficou no carro, velho. Que doido, velho. Fica mais uma, não. Meu cara, amigo, esse aqui é bom, hein? Tem mais lugar, não? Fala. Deixa eu ver aqui como é que é o estilo desse bicho aqui, velho. Caraca, esse carrinho aqui também é bom, hein? Uhum. É. Meu amigo. Só fica meio vulnerável, né? É, vulnerável pra caralho. Exatamente, mas esse aqui. Ah, dá pra fazer umas táticas depois. Meu amigo, gostei desse aqui, hein? Esse aqui, você falou que ele tá com problema no vidro, né? Não é muito resistente. Esse aqui é igual o Insul, gente, lá. Qual é aquele que a gente. Entendi. Caramba, cabe muita pessoa nesse carro. O meu problema é esse. Botar uma equipe nesse carro aqui e esse carro não ser muito resistente, entendeu? É. Pô, a iluminação. Nossa, é quebra muito fácil. Que é isso, pô? Quebrou já. Meu Deus do céu, esse carro aqui não vai dar não, calma aí. Que é isso, pô? Aí todo mundo já morre foi. Aqui, pô. Já foi aqui. Nada disso. Aqui não tem como não. Não dá pra botar ninguém nesse carro aqui não, pô. Dá não. É melhor ficar até sem vidro isso aqui, pô. É, mas aqui, o patrulhamento esse aqui é visto por causa que cabe mais gente, né? É, mais pra transporte, né? É, pra, não vai dar pra usar esse aqui pra entrar na comunidade, tá doido? Isso aqui não dá, não. É, não dá. Tem que ter os blindados lá e... Exato. Bom, esses aí são os carros, tá ligado? Que eu queria mostrar pra vocês. E é isso. Vídeo pequenininho, só pra mostrar mais ou menos aqui. É, teve mais o pessoal falando, mostrando no servidor. Mais pra frente aí, eu não sei quando que vai ter outro vídeo, se é quinta ou se é sábado. Aí eu boto pra vocês, tranquilo? Então, deixa o like, compartilha. Esse aqui é um novo RP aí, que a gente vai fazer de vez em quando, tá ligado? Aqui no servidor do Cidade Alta. E vamos ver. Se vocês gostarem, a gente traz mais vídeos, demorou? Então, valeu, falou, até o próximo vídeo. E fui, bando de trouxa.